Olá, segue alguns produtos da nossa produção aqui, tá? Nossa empresa de engenharia aqui, com mais de 6 anos de mercado, tá? Aqui são antenas para rádio amador e rádio difusão, ó. Essa daqui é um tipo para rádio difusão, rádio comunitária, né? Ela é bem compacta, a vantagem dela aqui é que ela é meio camuflada, né? Temos essa outra versão aqui menor aqui, ó, com antena dual band para uso de rádio amador e podendo ser ajustada para qualquer frequência, VHF ou UHF, mas ajustada em fábrica. Essa aqui também em fábrica, tá? Uma vez é determinada a frequência de uso, nós calibramos aqui, mandamos calibrada já, pronta para uso, com conector UHF. São antenas dipolo. E tem essa outra aqui que é a versão de lançamento, tá? Ela serve para rádio amador, esse daqui, ou para rádio difusão, essa daqui. Só vai mudar os comprimentos, né, das varetas aqui, as distâncias. No caso, essa daqui ela está ajustada já para rádio difusão, rádio comunitária. Qual o diferencial dessa antena aqui com essa daqui? Apesar de mecanicamente serem diferentes, né, como nós podemos observar aqui, elas fazem as mesmas funções, com a vantagem para essa daqui que ela suporta 1000 watts e o usuário pode calibrar ela em campo. Basta ele seguir uma tabela que nós vamos mandar junto com a antena e o próprio usuário calibra a antena para sua frequência. Por exemplo, porque é muito comum em radiodifusão, né? O pessoal usa uma frequência, ela precisa usar outra, ou ela usa lá 88, ou ela usa lá 104, 106, 108 MHz, aí tem que comprar uma antena nova, porque aquela já não atende. Então, pensando nisso aí, nossa engenharia aqui, com muito custo e pesquisa aqui, desenvolvemos essa antena aqui, que ela é ajustável em campo, para radiodifusão, né? Na faixa de radiodifusão. Ou para rádio amador, nós mandamos ela também com range para rádio amador ou qualquer frequência. Ideal para repetidoras, para rádio base, suporta até 1000 watts, tanto para radiodifusão como para rádio amador. E vamos falar também de uma coisa meio triste aí, gente, mas é comum acontecer, é o plágio. Seria a apropriação indébita de direitos autorais. Que é muito comum a pessoa pegar um projeto pronto, olha, ah, isso aqui é simples, vou fazer. E vou lançar no mercado. Só que não é bem assim, gente, é porque quando você trata-se de uma empresa com projetos com direitos autorais, patentes, existe uma proteção de direitos autorais. E essa proteção, ela te garante assim, que se alguém copiar o projeto, você pode pedir indenização por danos morais, né? Por plágio, né, do seu produto, por cópia e apropriação indébita de direitos autorais. E também acarreta busca e apreensão dos materiais da empresa. Lá, vamos supor, se alguém copiou o seu projeto em uma empresa, o juiz determina que vai buscar tudo, arranca tudo de lá e leva embora. Inclusive os materiais e as ferramentas utilizadas para a produção daquela antena. Bom, então segue uma dica que às vezes é muito comum, né, num país nosso que aparentemente não tem lei, mas a lei de plágio e patentes funciona. Graças a Deus, né? E é isso aí, ó. Somos uma empresa com mais de 6 anos de mercado, tá? Vendemos com nota fiscal e garantia. Produtos de alta qualidade, com mais de 6 anos já de mercado. Salvo essa daqui que é lançamento, né, de mercado. Já temos já algumas vendidas em campo já em teste há um tempão, né? Já sofreu os ajustes devidos e agora vai ser posta em produção para venda em escala aí. Gente, muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo, tá? São produtos de alta qualidade, feitos para durar. Suporta aqui 1000 watts e ajustável em campo. É isso aí, ó. Um abraço a todos aí e até a próxima aí. Valeu aí. Não esquece, ó, de curtir nossa página aqui, ver nossos produtos de alta qualidade e deixar seus comentários aqui. Um abração e até a próxima aí. Valeu.